atenção de vocês, né? Nós ficamos com o maior número de inscritos. Achei muita misericórdia da parte de vocês, né? E espero que seja proveitoso. O nosso tema é uma oração. Está fazendo essa oração, né? De que tenhamos, sejamos famílias sólidas, uma sociedade líquida. Essa aulinha que a gente vai ficar aqui, a gente vai tentar exatamente aprofundar nesse tema, no sentido de que a gente se veja onde que a gente pode melhorar e aprimorar. Então, eu queria agradecer, um abraço aqui da Primeira Igreja Batista Roça, lá em Boituva. É sempre bom estar com os irmãos que é da nossa família. Então, obrigado pela confiança. Vamos recitar esse tema? Famílias sólidas numa sociedade líquida nos dá hoje. Mas vamos fazer qualquer informação de quem está pedindo isso por lá? Famílias sólidas numa sociedade líquida nos dá hoje. Então a gente vai pensar um pouquinho, a gente vai primeiro assistir um filme sobre essa ideia, né, do Baum, que é de uma sociedade líquida, né? Que é um desenho de um filósofo polonês já falecido. Ele descreveu esse termo nosso como sendo um tempo em que tudo é transitório. Não há espaço nas relações para coisas que permaneçam. E nessa vibe aí, a gente tem visto, de fato, a realização, o cumprimento dessa descrição. Nunca como antes, houve tantas famílias acabando. No meu entorno, no seu entorno. Já hoje, antes de vir para cá, minha esposa dizia, olha aquela... aquele casal de amigos, olha que pena, anunciaram o divórcio. Então também isso tem adentrado dentro das famílias, essa ideia de que nada permanece. Então a gente está aqui com uma força de confronto, né, em celebrar, em reanimar as pessoas, a aprofundar as relações familiares num contexto em que as coisas não permanecem, as coisas não ficam. Então vamos pensar como é que aqui no Ocidente isso tem sido reverberado. Então eu queria começar com uma peça que é chamada A Morte, que é um pedacinho do Tom Quinto e do Tom Carvalho, com muitos anos, teve muito sucesso em São Paulo. E ela descreve um pouquinho daquilo que eu vivi na minha experiência, por exemplo, lá no grande ABC, onde os homens, eles vestiam a camisa da empresa, eles tinham orgulho de ter 4, 5 dias de férias por ano, mas não viam os filhos crescendo. Essa coisa da distorção dos valores, dos princípios, né, que deve nortear a vida em família. Então, a gente vai assistir um pedacinho aí dessa peça. Vamos lá? E pescar nesse final de semana? E lá tem tempo para isso? Praia? Nem pensar. Estou até o pescoço de trabalho. Só hoje eu tenho 5 reuniões e já estou atrasado para a primeira. Como o marido ausente? O quê? Faz 15 dias que eu não vejo nossos filhos? Mas eu dou tudo o que eles querem. Não, tá, mulher. O que é que está te faltando? Fala. Hã? Vamos conversar rapidamente, porque eu estou atrasado para a reunião. Não, você tem tudo o que você quer, mulher. Você tem, quer comprar um carro zero, você compra. Você quer trocar de apartamento, você troca. Tem não sei quantos cartões de créditos para gastar com o que você quiser. O que é que está te faltando? Não, me fale, eu te conto. Quer? Alô, carinho, companheiro. Alô, não tem tempo para essas frescuras, não. Não, perdão, vou desligar, vou atrasado, tchau. Paciência. Que é isso, meu Deus do céu? Quem é você? Eu sou a Morte. O que você está fazendo aqui? Chegou seu dia, eu vim te buscar. Você está louco? Eu não estou doente nem nada. Isso é o que você pensa. Há quanto tempo não vai ao médico? Há uns 5 anos. Sou sadinho como um porco, sei lá. Consta no meu fichário que você bebe muito, fuma muito, trabalha em excesso, não faz exercício. Tá com a veia entupida, colesterol alto, conclusão, vai dar um infarto agora e eu vi, ó.
Você está querendo dizer que eu vou morrer? Agora. Mas isso é uma injustiça, viu? Fique você sabendo que para ter uma velhice digna de conforto, eu trabalhei para morrer. É, acabou de morrer. Se tivesse economizado energia, cuidado da saúde, podia viver mais uns 30 ou 40 anos, assim não se não, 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 mas espera aí. Tem uma entendida assim. Como é que é seu nome mesmo? Ah, Anjo da Morte, só pode me chamar de Morte, eu sou simples. Dona Morte, você sabe que na vida é tudo uma questão de negócio, né? É. Só não tem jeito pra morte, lembra? Diga, quando é que você quer pra me deixar viver aqui mais 40 anos? Pode falar e eu vou fazer o cheque. À vista. 40 anos, pode falar. Aqui onde o filho olha a mãe o verde. Você se lascou, meu filho, dessa vez. Sabe quantas pessoas tem na Terra? Bilhões. Sabe quantas vão estar vivas aqui há 120 anos? Nenhum. Sabe por quê? Eu vou, ó. Mas eu vou morrer agora. Eu vou deixar minhas empresas, meus negócios aqui, a minha família, a minha mulher tão você nova, tão bonita. Você é fingida, rapaz. Você é falsa, hein, rapaz. Você achou sua mulher feia, enjoada, gastadeira, linguaru? Tá com isso pra comer? O quê? Ela casar com outro e gastar seu dinheiro com o Ricardo. Nem fale uma coisa dessa. Nem fale um negócio desse porque vai me dar um troço. E vai mesmo, e é agora. Nem me fale. Sabe o que o Ricardo vai fazer? O quê? Vai levar sua mulher na praia. Não. Caldas não. Não. Você já levou sua mulher na boate? Não, claro que não. E vai levar. Não. Vai levar sua perna, sanfona de ouro. Não. Sanfona de ouro, não. Escuta aqui, o que você precisou comigo, hein? Tem tanto bandido por aí que quiser morrer, você vem logo pra cima de mim. Eu não sei se você sabe, eu sou empresário, mestre, trabalhador, cumpridor dos meus deveres, contribuo com o crescimento desse país, pago os meus impostos em dia. Todo mundo é assim. Leva os bandidos que estão por aí, que tem demais, me latem, sei lá, me deixa em paz. Rapaz, você tá empurrando os outros, rapaz, chegou sua vez, meu senhor. É aquele velho ditado, né? Pra morrer, basta estar vivo. Isso é filosofia de boteca? Ô, senhorita? Senhorita, caralho! Eu já tô pelando pra você, rapaz! Eu já tô falando pra morrer, não! Eu já tô uma morte meio cansada já tô querendo pedir aposentadoria. Rapaz, eu já tô cansado de tirar meu toqueiro, nem a minha hora meu toqueiro morre, ô! Arruma logo pra vir te buscar. Pelo amor de Deus, por tudo que é mais sagrado, me deixa viver aqui pelo menos mais 20 anos. Você tá louco, rapaz, 20 anos aí já. Tá bom, 10 anos então. É muito. Tinha, mas que morte mais ruim de negócio, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, me dê 5 anos. 5? Ainda tem 5 anos. 5 dias. 5 dias? Isso pra você repensar a sua vida, ver se valeu a pena ganhar tanto dinheiro, correr tanto pra não levar nada. Já viu falar que cachorro não tem nada a ver? Não vai levar nada. Mas se vocês ficam me olhando aí, dia você pra chegar e eu vou, ó. 5 de. Ó. Cinco dias. Que eu vou fazer com 5 dias? 5 dias. Nossa. Alô? Lidal? É, sou eu. Ué, eu quem? Seu marido. Por que eu tô te ligando? Não, eu fui um pouco grosso com você aquela hora, né, José? Tá, sempre desculpa, me perdoe, tá? É, são uns negócios, né? Lidal, eu fiquei pensando sobre aquilo que você me falou. Ué, só vim passear, ué. É? Não, vamos. Quem é que me fez mudar de ideia? Ah, a vida é muito curta, né, Lindau? Você pode estar morto aqui 5 dias. Hã? O quê?
Final de ano? Que final de ano? É rolo armado, eu tô passando aí agora! Muito bem, sim. Um pouquinho desses conceitos de balão foram vistos aí. Eu queria, na nossa tradição da judaico-cristã, eu queria voltar um pouquinho com o nosso foco às peculiaridades de uma família judaica, ortodoxa, racídica. Eu acho que a gente tem um pouco muito a aprender com famílias que têm esse tipo de experiência, com índices de divórcio no chão, com crises familiares assim, muito raras. Então, eu queria pensar um pouquinho nessa ideia aqui. Deixa eu voltar. Uma família que se reúne regularmente, uma família ortodoxa. Todas as sextas-feiras, ao pôr do sol, começa o sábado, o Shabbat, que vai até o pôr do sol do sábado. Esse é um dia de sábado. As famílias se encontram e passam momentos de cozinhar juntos, celebrar juntos, cantar juntos. É muito comum que a mamãe vá para a cozinha com as filhas para preparar a comida, que é uma comida consagrada e selecionada. Então, isso é muito interessante quando a gente conhece um pouquinho e adentra nas entranhas das relações familiares de uma família ortodoxa. É muito interessante. Isso é sagrado. Então, toda sexta estão juntos. Todas as festas judaicas dessa família praticante, todas elas é regada a muito vinho, muita comida e muita dança. Queria te lembrar aqui o Regel, o Pessah, Purim, são celebrações previstas na religiosidade e que são celebradas sobremaneira na vivência em família. Você pode estar já pensando como é que a gente tem feito aqui no Ocidente, né? O que tem sido eu feito, você feito, né? A gente se alimenta em horários diferentes, é muito raro que toda a família esteja à mesa e que faça uma refeição com oração que todos concordem. Né? Durante a refeição, a TV ligada, muitas das vezes a gente mexe no telefone, a família ortodoxa não. Ela está lá, focada em celebrar tão somente as gerações, porque nesses encontros os avós também interagem, e é um dia de celebração, é um dia de contar a história. Mas nem sempre foi assim. Nos anos 30, nós vimos nos anos 30, acendeu na Alemanha, né, uma ideia que é baseada num livro, num estudo, né, aspas científico chamado Mein Kampf, Minha Luta, de autoria de Adolf Hitler. Então a ideia era que os alemães precisariam, depois da Primeira Guerra Mundial, ascender ao poderio e se estabelecer como potência. Então, finalzinho ali dos anos 30, 37, 38, o partido nazi, ele assume o poder, né? E tem, depois de alguns estudos publicados, a ideia de que o que deveria prevalecer deveria ser a raça ariana, que é esse tamanho alto, olhos verdes, corpos atléticos, quer dizer, são ideias que vêm de Darwin, de que as espécies mais fortes deveriam prevalecer sobre as espécies mais fracas. Então, logo, isso se espalhou, né, uma ideia, uma ideologia que se espalhou em toda a Alemanha, né, com Adolf Hitler, que seria o terceiro Reich, que seria a terceira grande potência. Né? Depois do Império Babilônico, depois dos Romanos, a Europa estava vendo ali a ascensão do terceiro Reich, do terceiro grande poder. E essa era a ideia. A ideia de que os arianos deveriam prevalecer, deveriam dominar, deveriam subjugar num primeiro momento. Mas depois essa ideia evoluiu. Não era apenas subjugar, se impor sobre aqueles mais fracos. Aqueles mais fracos, considerados sub-raças, aqueles sub-gente, que seriam ciganos, judeus e pessoas com deficiências, deveriam ser eliminados.
texto foi disseminado como um esquema de governo. Então, o Nazi acende querendo fazer uma higienização em toda a... primeiramente ali nas cercanias da Alemanha, mas isso foi crescendo. Então, vocês estão vendo aqui imagens dessa época em que, num primeiro momento, os judeus, há várias denominações, né, para esse povo, judeus, israelenses, israelitas mais recente e hebreus, aqueles mais antigos. Né? Estamos tratando de um mesmo público étnico. Então, eles foram, num primeiro momento, confinados em guetos. Então, as famílias foram levadas para lugares que eram separados da sociedade, da vida na sociedade. Lugares sem nenhum acesso mínimo. Acesso de subsistência, médico, clínico, de saneamento, nada. Então, no primeiro momento, a primeira ideia era esse confinamento. Só que essa ideia, que vem do livro Mein Kampf, ela se disseminou para algo mais ardiloso. O Nazi, então, ele impõe que essa gente específica, esse público que era considerado os responsáveis pelas maiores pragas e pestes, peste bubônica, por exemplo, tudo era responsabilidade de judeus, então eles passaram, então, a idealizar o extermínio dessa gente. Então, essa ideia avançou. Você pode imaginar, toda a Europa aí, depois desse período dos guetos, esse pessoal então é conduzido para aquilo que ficou conhecido como campos de concentração. E eu queria parar aqui, né? Talvez na história a gente não tenha visto na Europa especificamente algo paralelo a essa migração em massa. Judeus da Cracóvia, Paris, República Tcheca. Então, todos ficaram muito preocupados, né? Porque agora seria uma luta pela vida. E eu queria dar uma paradinha aqui, exatamente para esse momento. Se descobriu, então, alguns meses depois, que a estratégia nazi seria confinar essas pessoas, essas famílias judias, ciganas e PCDs. Então, no primeiro momento, aqueles que não eram os aptos, que eram aquelas pessoas idosos, não tem muita força bruta. Então, eles eram mortos de forma sumária. PCDs, cadeirantes, pessoas com algum problema funcional, eles eram eliminados porque não serviam, não tinha validação, não serviam para nada. Então, eles tinham execução sumária. Mas eu queria chamar a sua atenção que antes dessa política, a gente está vendo aqui um campo de concentração, que eram locais muito bem organizados, era uma linha industrial de matar gente. Então, os dados mais otimistas, né, dizem que coisa de 6 a 7 milhões de judeus foram exterminados, mas a soma de ciganos e PCDs chega ao total de 12 milhões, algo. E eu estou falando aqui, gente, de algo que nos aconteceu há 80 anos atrás, não é algo tão antigo assim, né? Eu queria chamar a sua atenção que antes dessa indústria de morte ser executada, a execução dessas pessoas, antes que eles fossem as câmaras de gases, né? Então eles eram separados, primeiramente, né? Havia uma triagem, homens e mulheres, ou seja, parece que a primeira estratégia nazi era atacar o epicentro daquilo que mantém a civilização, que são as relações familiares. Então, essa gente, esses milhões de pessoas, eles foram exterminados desses campos, mas antes de chegar a uma câmara de gás, existe algo que a gente não consegue mensurar, a gente não consegue descrever em palavras. A gente diz hoje, né, no século XXI, que o processo depressivo é a maior dor não física do mundo. Porque quando você está lidando com depressivos, você não consegue materializar a dor desse ente. Você não consegue fotografar o estado depressivo. Não é físico.
não é material. E aqui eu estou querendo fazer um paralelo a exatamente esse momento de ruptura em que um casal é separado. Homens são levados para o desconhecido. Porque isso não é uma política conhecida, popular, entre as pessoas que eram os alvos dela. Então os homens são separados das suas esposas, as esposas são separadas dos seus homens, dos seus maridos, para o além, para o nunca, para onde vão. Eu queria chamar a sua atenção que antes da câmara de gás, e vou mostrar para vocês aqui os fornos, antes disso já existe uma dor que não é passível de ser medida. E as crianças arrancadas de seus pais? Como conversar ou dialogar internamente com uma mãe, sendo que ela está sendo privada dos seus filhos, sem saber qual seria o destino dos seus filhos? Eu quero afirmar com isso que os horrores da Segunda Guerra, a gente tem documentos, você pode ir até Auschwitz, na Polônia. Aquilo são documentos vivos, né, históricos. Mas isso que eu estou querendo tentar descrever para vocês não é mensurável. Não dá para você quantificar o quão dilacerante é a dor de pessoas que têm as vísceras e essa contundência, essa violência contundente contra aquilo que esse povo específico tem de epicentro da sua existência, as relações familiares. E é fácil para a gente lembrar que quando acontece aquele levante de Faraó contra os hebreus, e esse é narrado no livro de Êxodo, a iniciativa é que os meninos machos sejam assassinados. Há muito crescimento dos hebreus nessa correlação com os egípcios. E as parteiras ali terminam livrando e Moisés escapa. E essa estratégia vai se repetir no século I. Herodes faz um edito, né, dizendo que todas as crianças do vilarejo de Belém, ali das cercanias, deveriam ser assassinadas. E Jesus escapa porque Maria e José, historiadores dão conta de cerca de 35 a 40 bebês que haviam sido assassinados ali naquele momento. Então estamos diante desse alvo que são as conexões familiares, e exatamente contra quem tem isso como epicentro da existência. Aqui são fornos, né? As pessoas eram levadas, eram separadas, havia uma triagem, as mulheres separadas dos homens, as mulheres tinham seus cabelos arrancados porque havia uma fabricação industrial de tapetes que eram feitos por cabelos das mulheres. Aos homens deveriam ser retirados os ossos e os dentes, porque isso era matéria-prima para a fabricação de botões. Afinal de contas, o exército alemão tinha explodido, né, de convocações de reservistas. E havia uma outra indústria, que era a fabricação de uniformes, para atravessar toda essa jornada épica que o Terceiro Reich levava a cabo. Aqui temos os homens separados, aqueles menos aptos era execução sumária. As mulheres, sem seus cabelos. E, além de tudo, as condições desumanas desses confinamentos era o melhor lugar, né, para a proliferação de doenças, já de bactérias, febre tifoide, matou tanta gente nesse período, sem nenhuma condição mínima de higiene. Aqui temos especificamente uma imagem com mulheres grávidas, né?
A gente conseguiu, nós conseguimos aqui identificar em Josef Mengele, dos anos 80. O Dr. Badam Palhares, ele fez a autópsia de uma moçada que era do Anjo da Morte, um daqueles caras que faziam experimentos com bebês. Então havia uma sessão ali somente de gestantes, de mulheres gestantes judias. Aqui temos ossadas, né, resultado da queimação. Me lembro de uma frase muito interessante, né, de um desses sobreviventes. Nós temos aquele Bom Retiro, que é um bairro tipicamente judaico aqui em São Paulo, e que um desses sobreviventes diz assim: olha, eu não tinha ideia do que era o campo, mas um amigo me disse assim: olha, está vendo aquela fumaça? É a sua família. Nesse período, se você quiser saber mais e aprofundar mais, né, nós temos aí essa menina que fez um diário, e esse diário virou um documento, né? Anne Frank, ela faz um documento e ela perde os seus pais, o Otto, e essa história é contada em verso, prosa, peças teatrais. E é um documento contra toda forma de opressão, de preconceito, de discriminação racial. Né? É um documento precioso que nós temos hoje no século XXI para que uma atrocidade dessa não se repita mais, né? E que a gente tenha uma sociedade mais fraterna. Então, qualquer coisa de Anne Frank que você souber, leia, assista, consuma, porque essas histórias fazem a gente se sensibilizar. A gente tem vivido esse tempo tão insensível, tão indiferente às dores alheias, que isso que eu estou compartilhando com vocês serve para sensibilizar a gente precisa disso. Em 1993, há 30 anos atrás, um judeu, Steven Spielberg, ele decidiu documentar aquela que é a maior obra de toda a sua vida. Né? Não há nada parecido com as 3 horas de A Lista de Schindler, um industrial alemão que, de olho na sua produção, na sua fábrica de metais, de armas, ele decide então ter ali a mão de obra barata de homens e mulheres judeus. E ali, lá para as tantas, segundo o documentário, ele vê a única personagem que aparece pintada no filme, a Duncan, e lá ele se sensibiliza e tem noção do que está acontecendo de fato. E aí ele se torna um herói, né, de guerra, porque ele consegue então salvar 1.200 dessas vidas que teria destino certo, que seriam mortos aí nesse campo de concentração. Então, a lista de Schindler, 31 anos já, hora da gente revisitar essa obra. A Vida Bela, de 1996-97, é uma história que é contada, né, sobre o olhar de um pai que tenta vender para a filha que aquilo que está acontecendo em volta é apenas um jogo. Bom, tem um livro que você deve ler, O Menino do Pijama Listrado. Você deve ler um livro, né? Mas também tem um livro, um filme aí disponível, né, mais recente, que é a história, uma história contundente de duas crianças que fazem amizade à margem e paralelo aos horrores do que está acontecendo em volta. Recentemente, no ano passado, Zona de Interesse, em que um oficial da SS, ele tem uma vida perfeita e o quintal da casa dele é exatamente do lado de um campo de concentração. Se você tiver condições estomacais, assista essa peça, é uma peça mais recente. A história de Nicholas Winton, um filme recente do ano passado. Oscar Schindler, ele entrou para os anais da história, ele faz parte daquela Avenida dos Justos, né, em Jerusalém, como um herói de forma justa, né? Mas houveram muitos Schindlers e histórias que a gente nem conhece. E essa história do Winton, ela foi descoberta em meados dos anos 80 e virou uma peça, virou um filme, né?
muito bem feito, né, sobre um londrino inglês que salva mais de 600 crianças de praga. É uma história que vale a pena ser lida, ela é mais recente. Mas tudo isso para contar para vocês que a família judaica, a família ortodoxa, ela tem dentro das suas memórias essa contundência, essa atrocidade, essa violência incomparável, sem paralelos em toda a história. Eu quero dizer para vocês que não era nem para acontecer mais, não era nem para existir mais, porque foi o âmago, foi o íntimo que foi atacado. Mas diferente do que nós temos vivido aqui no Brasil, a gente não tem um holocausto por trás da nossa história. A gente não tem nada parecido com isso. Mas a gente tem assistido o fim das famílias, os descasamentos, por qualquer razão, ou por nenhuma razão. Então, que a gente, enquanto a gente celebra uma família ortodoxa, e que tudo é família, tudo são as relações familiares, todos os festejos, rituais relacionados ao sagrado, à espiritualidade, tudo é razão para o ajuntamento, tudo é razão para o partir do pão, nós temos vivido esse período líquido de pessoas que se descasam. Eu mesmo, quando eu fui fazer as bodas de 10 anos, eu já nem conseguia reunir os padrinhos, porque parte deles já teria de ir num contexto de constrangimento, porque as relações familiares já eram apenas história, apenas história. Nesse período, tem uma tese psicológica muito importante, que é a logoterapia, que é feita por Viktor Frankl, um dos sobreviventes dos campos de concentração, em que ele revela, na sua tese, que nós precisamos de um sentido. Todos nós precisamos de um sentido para viver, para sobreviver, para superar todo e qualquer obstáculo. Logoterapia, Viktor Frankl. Conheça algo sobre isso. Talvez isso explique essa persistência de famílias que têm nas suas memórias algo tão violento de forma histórica. Deuteronômio capítulo 6, desculpa, estou aqui me confundindo. Isso, Deuteronômio 6. Esse é um Shema conhecido, ouve, ó Israel, né? Hebraico, Shema, também de grito, Israel, Jeová, Eloheinu, nosso Deus. Jeová é Hade. O nosso Deus é o único Senhor. Quando você lê o Shema, você vai dar conta que o sagrado, o eterno, Hashem, as famílias judaicas chamam de Hashem, o nome, essa ordem é dada para que no contexto familiar os pais inculquem em seus filhos essa relação com o sagrado. E você vai ensiná-los ao deitar, ao levantar, todo o dia inculcando. E aí você vê essa correlação do sagrado, da espiritualidade, com a relação familiar. Mas quem conhece a Torá, o Talmud explica a Torá, a Mishnah explica o Talmud, a Gemara explica a Mishnah, que explica o Talmud, que explica a Torá. Tem um ritual Bar Mitzvah, um hebreu homem, ele chega à maturidade aos 13 anos,
todo legado da tradição judaica confirma que o epicentro do judaísmo são as conexões familiares. Que os pais são tidos como pastores, como sacerdotes, os guardiões das relações familiares. Há uma responsabilidade de ter a Torá presente. Como eles não acreditam no Messias que nós cremos, né? As famílias se sentam numa mesa e deixam sempre um prato pronto e uma mesa vazia, porque a qualquer hora o Messias pode chegar, né? Mas não é o nosso caso. Eu queria chamar a sua atenção para... Não é que a religiosidade mantém famílias. São as famílias no universo ortodoxo que mantêm a espiritualidade. Eis que os filhos são a herança do Senhor, como flechas nas mãos de um artilheiro, assim são os filhos da sua mocidade. Essa ideia de que nós somos aqueles que preparam os nossos filhos para a vida. E que os filhos devem ir além do que nós podemos ir. Esse texto é interessante porque o judaísmo chegou até onde ele chegou e a consciência nacional de Israel chega onde chega, não é por conta do Estado, de uma organização política, porque ela não existiu por séculos. Ela passou a existir naquela história que vocês conhecem da Bíblia, né, da monarquia, mas ela deixa de existir, não é? E depois, em 14 de maio de 1948, com o voto do brasileiro Oswaldo Aranha, nas Nações Unidas, existe ali a iniciativa da criação de um Estado judeu no pós-guerra, quer dizer, os judeus no mundo inteiro começaram a recitar, vindo do sionismo, um movimento político, em que eles achavam que só seria possível a sobrevivência como povo se tivesse um lugar que fosse deles, um lar nacional. E aí aconteceu a diáspora, né? Todo mundo voltando depois da Segunda Guerra, voltando, e os colonos, e resultou em tudo aquilo que a gente já sabe, né, de guerra, porque nós já viu palestinos a dividir aquele pedaço de terra. Então, a família judaica, ela não dependia do Estado, porque o Estado não havia. O Estado é recente. Não, não. A família também, ela não dependia do templo, porque o templo que foi feito por Salomão, ele foi destruído. O templo que foi refeito por Herodes, ele foi destruído. Hoje restou 70 metros do Muro das Lamentações. Então, essa condição de família, esse ideal de família, esse sentimento que a família não dependeu de um Estado, não dependeu de uma condição religiosa, de um símbolo religioso como o templo. Não, não. Eu queria chamar a sua atenção para aquilo que está acontecendo hoje no Brasil. Para muita gente, as pessoas discutem isso. Muitas pessoas, igrejas, elas sonham que o Senado Federal seja ocupado por 81 pastores. É o que está no imaginário delas. Que toda eleição a gente tem que colocar lá religiosos, cristãos, para assegurar que o país seja um lugar favorável para a gente viver, que não haja perseguição, que a sociedade seja uma grande igreja, um grande congraçamento, que nós sejamos protegidos pela lei. É o sonho de muita gente. Que lá na Câmara Federal nós tenhamos 513 diáconos fazendo leis que tornem a vida dos cristãos favoráveis, confortáveis, sem perseguição. O sonho de algumas pessoas ainda é que no Supremo Tribunal Federal nós tenhamos lá 11 seminaristas, estudantes de teologia, que lá elaborem leis que nos sejam favoráveis, que nós sejamos numa sociedade cristã protegida.
Eu estou falando de uma família que não teve nada disso e que chegou onde chegou por causa do seu ideal de família, por causa dos seus sentimentos e por causa de uma tradição muito forte, a oralidade de contar para gerações seguintes como eles chegaram até aqui, de onde eles vieram. O Senhor Deus de Abraão, Isaac e Jacó nos tirou da terra do Egito, meu filho. O Senhor Deus nos tirou da terra do Egito, o Deus de Abraão, Isaac e Jacó nos livrou, meu neto. O Senhor Deus e a tradição de passando, ensina-nos a contar os nossos dias, a contar de contação. Não é como a gente pensa de contar número 1, número 2, número 3, primeiro, segundo, terceiro, janeiro, fevereiro, março. É contar, é narrar como é que nós chegamos até aqui. Nós perdemos isso. Não temos mais congraçamentos familiares, no máximo, e eu falo isso com vergonha e com constrangimento, nós cristãos, no máximo, nos esforçamos para nos encontrar com nossas famílias no Natal. E olha lá, todo mundo ocupado. É suar a camisa. É a briga da nora com o genro, onde vai ter que se revezar. No máximo, a gente tenta fazer isso na virada do ano. No máximo, dois encontros desfalcados. E às vezes nervosos. E às vezes negociando agenda. No máximo. Eu estou falando de famílias cuja tradição oral, cujas narrativas não se perderam. Muitos momentos, as famílias judaicas não tiveram a condição de visitar uma sinagoga. Aqui mesmo em Pernambuco, as sinagogas todas queimadas. E muitas vezes na diáspora, você sabe que as famílias judaicas chegaram aqui, esses caras ganharam sobrenomes de bichos para identificá-los como judeus. Qual é o seu nome? Fulano de tal, ferreiro. Ferreiro é profissão. Fulano de tal, José Antônio Coelho, Coelho é bicho. Maria José Cordeiro, Cordeiro é bicho. É para identificar os judeus novos, os judeus que foram forçados a se converterem ao cristianismo. Não havia sinagoga para eles irem. Era tanta coisa proibida. Eram famosos por serem os sobrinhos. Aliás, o verbo judiar que a gente usa, né? Ah, judia não, judia vem de judeu. Desses sofrimentos escalafobéticos. Só que eles chegaram até aqui. Chegaram até aqui. Porque são famílias sólidas. Em tempos muitíssimo difíceis. Essa relação de pais e filhos e frequência na igreja. Quanto maior a adesão e a piedade de pais, maior a adesão e a participação dos filhos. Como é que nós estamos? O que vocês acham? Sociedade líquida. Não há espaço para relações duradouras como nós proclamamos, como famílias. Não há espaço nesse tempo. Por isso que a gente descreve a nossa sociedade como uma sociedade pós-cristã. Não há espaço para um Cristo, para um Salvador. Se soubéssemos, irmãos e irmãs, queridos, dos desafios que estão à nossa frente, nós disputaríamos os espaços de nossas congregações para orar mais sobre isso, sobre os desafios que estão à nossa frente. Uma coisa particular que me preocupa, o número de pastores que não têm filhos em quaisquer igreja. Um absurdo. Um absurdo. Um absurdo. Agora eu paco aqui. Bom, eu queria terminar somente citando esse slidezinho aqui, que é uma. Que é uma metáfora que Jesus vai usar sobre as pessoas. Eu queria emprestar essa metáfora às pessoas e às famílias que edificam as suas vidas sobre a rocha,
que sabemos é ele, Jesus. Aí ele vai dizer que desceram as torrentes que vêm de cima e combate contra as famílias, contra as relações familiares, contra você, contra a sua piedade. Sopraram os ventos violentos na lateral e bateu contra a sua vida, contra as suas relações familiares. E depois vem as torrentes, né? Os ataques de baixo, bem nos alicerces. Bem nos alicerces. Jesus vai dizer que o que dá a diferença entre a casa que é edificada sobre a areia e sobre a rocha, os ataques são exatamente iguais. Quer dizer, não há uma. Não há uma vacina para livrar dos ataques de uma sociedade pós-cristã. Não tem expectativa que nós teremos um dia um país dobrado e que a sociedade seja montada para nos favorecer. Nem é bíblico isso. Esquece isso, doutor. Não existe isso. A diferença que faz para que tenhamos famílias sólidas é esse fundamento de Jesus de Nazaré, de conhecê-lo, de vivê-lo, de aplicá-lo. A gente não tem no nosso histórico, aqui no Ocidente, um passado tão nebuloso quanto esse, de ter um holocausto, de ter tido um levante contra o centro das nossas relações, que são famílias. Não tivemos apartamentos assim, de maridos e mulheres, de pais com filhos. Não tivemos essa violência que eu tentei descrever aqui. Mas a gente precisa aprender com essas famílias, que são sólidas, apesar de todos os pesares. E o fundamento nosso são os discípulos de Jesus de Nazaré. Isso a gente precisa pensar. Então eu queria terminar exatamente fazendo essa oração junto com você. Nós precisamos orar por famílias sólidas que observem o que fez com que essas famílias ortodoxas chegassem até aqui com esse histórico, com esses ataques ao centro, etc., e terem sobrevivido. Qual o diferencial? E a gente, lamentavelmente, ouvindo de casais, eu atendi um casal que havia se separado e estava na terapia, e a contenda entre eles era o que fazer com o botijão de gás. A briga não chegou nem a acabar no botijão de gás. Já haviam desistido da relação a dois. Vamos orar? Em nome de Jesus? Eu acredito que a sua família deve estar aqui, numa outra oficina. Acredito que você deve estar pensando, e eu também estou pensando em muita coisa. Acredito que essas coisas fazem a gente se inquietar. Acredito que a gente deve sair daqui e tomar algumas decisões que não são muito fáceis de ser tomadas. Acredito que um encontro como esse, né, uma conferência, serve para mexer, e mexer muito com a gente, e às vezes a gente nem sabe o que fazer. Então, acredito que há muita coisa que esteja acontecendo dentro de você e dentro de mim. E nem sempre é fácil tomar decisões. E algumas outras decisões que nem dependem muito da gente. Mas acho que o ponto de partida é a gente orar humildemente e pedir a direção do Senhor. Senhor, obrigado, Deus, por estarmos aqui pensando, Deus, o quão precisamos de solidez nas nossas relações. A nossa oração agora é por misericórdia. Pedimos em nome de Jesus que a luz do Espírito Santo venha nos iluminar nas decisões, ó Deus, que precisamos tomar na direção da Tua vontade. Ó Deus, acolhe, ó Deus, as necessidades que temos. Há filhos nossos, ó Deus, que não estão andando conosco. Há esposas ou maridos que não estão andando juntos com a família. Há relações, ó Deus, que precisam ser revisadas.
E a nossa oração a Deus não é por aquele ou por aquela que achamos que está errado, mas por nós, pelos nossos erros. Por aqueles a Deus que precisamos corrigir. Que o Senhor nos dê coragem, Deus, para a partir de nós, o Senhor revolucionar o nosso espaço de família. Ó Deus, em nome de Jesus, que haja nesse lugar famílias sólidas, conjugalidades sólidas, numa sociedade líquida que tende a terminar e conspirar contra aquilo que o Senhor criou e pretende manter. Ó Deus, que o Espírito Santo faça aquilo que não lhe compete, que é edificação. E que a partir, ó Deus, desse encontro, dessa conferência, sejamos pessoas e famílias melhores. É em nome de Jesus, aquele que vive e reina, aquele que é Senhor da nossa vida e Senhor das nossas famílias, que te oramos e te bendizemos, ó Deus. Amém, Senhor.